perdemos o Wagner para o Fluminense por algumas razões assim. O Wagner era quase que nosso e aí por algumas piadinhas mal colocadas, o jogador disse, ó, não vou para esse clube porque debocham de mim. E aí que eu perco os jogadores. Vocês têm que fazer as perguntas a quem faz as piadinhas, a quem pode tirar o jogador do Palmeiras, porque jogar no Palmeiras, para mim, é uma grande honra. Mas quando a gente é debochado, nenhum de nós, nem eu, nem tu, nem outro, gostaríamos de receber deboche.